você hoje falando sobre algo tão importante, que é o nosso caminho, é o nosso, nossa porta de entrada, né? A todas o nosso relacionamento com Deus, ele se dá pela fé. Tudo ao entender da palavra, né? A palavra gera fé, e é pela fé que nós temos conhecimento dos planos de Deus, da pessoa de Cristo. Existem muitos geradores de fé. A oração é uma. Quando nós oramos, a oração, ela gera fé. A palavra de Deus gera fé no nosso coração, não é? E a comunhão também com os irmãos. A igreja é muito importante. Quando nós estamos em comunhão na casa do Senhor, também é um grande gerador, não é? De fé também. E nós estamos hoje falando sobre esse assunto. Eu vou passar para o Cláudio, mas antes disso, eu quero dizer algo, de que muitas vezes situações que acontecem, tribulações, e pode ser coisas de nós mesmos, da nossa carne, pode ser de fora do mundo, pode ser inimigo, mas Deus permite. E eu creio também que todas essas coisas, elas estão trabalhando para que a nossa fé venha a ser mais produtiva, que Deus venha nos forjar em fé. Por isso que eu penso assim, Cláudio, que de tudo que há em nós, o inimigo não suporta alguém feliz, não suporta paz, não suporta o teu andar com Deus, mas tudo isso, aonde começa? Começa com fé. Fé é que nos leva a ter um relacionamento com Deus. Então eu creio que fé é o que o inimigo mais visa para minar, e ele vai usar, claro, você tem a tua predisposição carnal, então aquilo aliado com as coisas que são do mundo, que vão procurar tirar a tua fé, e junto com o ataque do inimigo, pode ser algo muito complicado. Por isso nós temos que estar antenados, temos que estar entendendo, olha, esse ataque, temos que entender, muitas vezes é para denegrir, roubar, enfraquecer aquilo que é de tanto valor. Então o inimigo sabe que tem valor um homem e uma mulher de fé, e ele vai buscar meios, mecanismos, maneiras de estragar, minar, enfraquecer a tua fé. Amém? Então por isso hoje é bom nós estarmos falando sobre este assunto, porque ele estimula o meu coração, me faz rever, ver, entender. E também ao Cláudio, né? E a você hoje que está nos ouvindo, que quem sabe está se sentindo enfraquecido, mas é bom saber de onde vem o ataque. É bom você perceber que a fé não é algo que agrada o teu inimigo, agrada a Deus. A Bíblia fala em Hebreus 11, ora, sem fé é impossível agradar a Deus. Agora, se você está agradando Deus, com certeza a tua fé desagrada o teu inimigo. E é lá que ele vai te atacar. Ele vai querer que você não leia a Bíblia, que você não esteja em contato com a palavra. Eu acho que uma das coisas ultimamente que eu tenho visto pelos pedidos que chegam aqui é de pessoas que têm parado de ir para a igreja. Ah, eu encontrei alguém que me olhou cara feia, isso, aquilo. O inimigo usa isso também para você enfraquecer a tua fé. Te isolando, ele enfraquece você. Vamos aqui então dar continuidade. O Cláudio tem uma passagem que ele quer compartilhar com a gente aqui. Onde que está, Cláudio? Não é bem uma passagem. É um pensamento. Estou aqui olhando aqui a Bíblia aqui. Né? Sim. Mas é o seguinte, Raquel, falando sobre fé, o inimigo realmente, o que, que ele vai tentar destruir em nós, será a fé. E eu quero dizer aqui que é muito fácil, às vezes, você estar num culto e você receber uma palavra, um hino é cantado. Eu já tive momentos de estar no culto e escutar um hino e Deus individualizar aquela palavra do hino e aquilo entrar, e para o momento que eu estava atravessando, ou numa pregação, numa mensagem, uma palavra de cura, ou de uma porta aberta, ou de alguma circunstância, e a gente recebe aquela palavra e fala, é para mim. E você toma posse. E às vezes, eu já estive no culto uma vez, que eu tinha um problema nas minhas costas muito forte. Eu fui para o culto. Eu recebi uma palavra que seria curado. Estava lá na cidade de Pindamonhangaba, na rua Cônigo Tobias, 68. Cidade abençoada. Assembleia de Deus. É o endereço da Igreja Matriz, da Assembleia de Deus ali. E eu me lembro que estando ali, Raquel,
Tinha um pastor de Guarulhos, da Assembleia de Deus de Madureira, esqueci até o nome dele, que orava e Deus fazia milagres através dele. E eu fui para frente, com aquela dor nas costas, sem poder andar. Eu recebi a palavra, eu recebi um momento assim, eu vou ser curado. E eu fui curado naquele culto. É muito fácil uma palavra dessa. Você recebe uma palavra agora, dali a 15 minutos você está curado. Eu não precisei sair do templo para expor aquela palavra, aquela promessa que eu tinha recebido. Então, o que é fé? É quando eu recebo uma palavra de Deus e creio nela e tomo posse dela e interiorizo esta palavra para mim. Eu tiro ela da minha mente e trago ela para dentro do meu coração e converto com uma palavra a mim. Deus fala assim: vou te abrir uma porta de emprego. E você fala: é minha essa palavra. E você interioriza ela e fala: agora é minha, pertence a mim. E você recebe ela. E se sair dali no culto à noite, alguém chegar no teu ombro: ô, meu irmão, tem um emprego para você? É muito fácil. O problema maior é você receber uma palavra no domingo à noite e quando for segunda, a sua luz é cortada. Quando for uma semana depois, o teu filho não pode entrar na escola. Quando for passar um mês depois, você não tem crédito para botar no seu telefone. Quando passar 2 meses depois, está faltando comida na tua mesa. Então, e você recebeu aquela palavra de que Deus vai suprir. Aí você fala: para aí. E aí é que é difícil você guardar uma palavra no seu coração para você. Aí, fé, você tem que guardar a sua fé. E o guardar da fé, eu estou usando a palavra que a Raquel está usando aqui, perseverar. Porque a tribulação, não sei o quê, no meio da tribulação, você vai guardar a sua fé. O que é perseverar? É eu guardar a minha fé. Eu recebo a palavra profética para mim hoje, de que eu vou ser curado, mas eu estou com câncer, e eu recebo ela hoje, passa-se uma semana, não fui curado, mas eu estou crendo. Passa um mês, não fui curado, mas eu estou crendo. Passa-se 5 anos, eu não fui curado, mas eu falei, eu recebi aquela palavra lá. E estou guardando aquela palavra desde o dia que Deus me deu. É tremendo. É isso que é perseverar em fé. Eu guardar a promessa de Deus no tempo, através das circunstâncias que são contrárias, das portas que são fechadas, da dor que eu estou sentindo, da carência que está, da falta de suprimento da minha mesa, do bolso vazio. Apesar de tudo isso, eu estou guardando a promessa de que Deus toma conta de mim, de que Deus me guarda e de que eu vou ter vitória e que as portas vão se abrir. Sei que as portas se abriram ainda. Então, o que é perseverança? É uma fé no tempo. Por isso que ele está dizendo aqui, tanto em Tiago como diz em Romanos, de que a fé, na tribulação, na dificuldade, ela gera, ela produz tudo para que você tenha uma fé com perseverança, continuar crendo. Então, se você não recebeu ainda, o que eu tenho te dizer para você, continue crendo. E a gente, só rapidinho aqui, referindo aqui. Falando nisso, Cláudio, eu me vi em mente assim, uma pessoa que, se a gente não pode falar de fé sem falar no pai da fé, que foi Abraão. Abraão teve perseverança, porque foi falado para ele uma promessa. Mas quantos anos ele passou até o cumprir daquela palavra que seria o filho, né? Que dele viria a posteridade, que Deus falou que se você olhar para o céu, você vai ver como as estrelas incontáveis. Mas até então não tinha vindo. Então, isso é perseverança, é esperar, não é isso? 25 anos. Ele esperou, como é a palavra que você falou? Esperar com fé, com, né? Com perseverança. Com perseverança. É guardar a fé, essa palavra. Ele guardou a fé dele. E é difícil guardar a fé quando não tem. Cadê o filho da promessa? Onde está? E aí Sara procurou dar um jeito ali, né? E por isso que é perigoso a gente procurar dar o nosso jeito. Mas porque é uma tendência, é uma coisa que a nossa carne pede, né? Vamos cortar um caminho aqui, vamos ajudar Deus. Deus não precisa da nossa ajuda. Nós que temos que fazer é somente guardar a nossa fé. Que palavra bonita, porque é isso que perseverança significa, né? Raquel, é porque às vezes a natureza humana, ou o próprio caminho da natureza do homem, ele vai gerando dentro de nós, vai te arrancando algumas coisas. O cabelo vai ficando branco, ou vai caindo,
eu não sei qual é, os ossos vão e as coisas não estão acontecendo. Você vai envelhecendo e as coisas não acontecem, a palavra não se cumpriu. E você fala assim, mas para aí, eu tenho uma palavra, eu tenho uma promessa de Deus, e cadê ela? Aí você espera, conforme Abraão, 25 anos para cumprir. Aí, meu amigo, precisa de fé. Quando você recebe uma palavra no culto, e naquele culto Deus cumpre, é muito fácil. Quando você recebe uma palavra no culto e uma semana depois, ou um mês depois, ou 6 meses depois, é fácil. O problema é quando Deus resolve esperar 25 anos para cumprir a promessa de Deus e a promessa dele na sua vida, como fez com Abraão. E a Bíblia fala, e isso fez imputado a Abraão como fé. E eu quero puxar, que é um outro... Em fé, né? Eu vou puxar um outro exemplo aqui. Uhum. Eu até marquei aqui na minha Bíblia. Então, você falou que ia falar com fé. Eu quero falar de Josué. Amém. Já que você puxou Abraão, eu vou puxar Josué, capítulo 14. Amém. Olha só o que o texto diz. Então os filhos... Josué, capítulo 14, versículos 4, versículo 6... Então os filhos de Judá chegaram-se a Josué em Gilgal, a Caleb, filho de Jefoné, o quenezeu. Olha o que Caleb disse para ele. Tu sabes a palavra que o Senhor falou a Moisés, homem de Deus, por causa de mim e sobre mim. Olha, ele chega para Moisés e fala assim, Moisés, tu sabes e lembra a palavra que Deus falou. Tu não te lembra? Aí Moisés, olha, eu tinha 40 anos de idade quando Deus me deu aquela palavra. Quando Moisés, servo do Senhor, falou, quando você foi espiar as terras, e você foi, você com Josué, aliás, ele falou com Josué, José, você se lembra que eu e você fomos os únicos que voltamos com fé, porque o texto ali fala com fé, e eles creram, e por causa da incredulidade, 10 outros espias deram um reporte diferente, mas porque eles creram em Deus e nas promessas, olha, fé. Então, Deus falou, eu vou te dar uma palavra. Mas olha o que ele diz aqui. Meus irmãos que subiram conosco, fizeram derreter o coração do povo, te provocaram incredulidade. Eu, porém, olha que palavra que ele usa, perseverei. Que lindo. Onde que está isso? Em seguir o Senhor, meu Deus. Palavra, versículo 8. Ele fala, olha, eu perseverei em seguir Deus, a palavra, o propósito, aquilo que foi dito. Eu guardei minha fé, então. Guardei a fé. A palavra foi falada 40, 45 anos atrás, mas eu guardei aquilo, atravessei. Olha, mas olha o que ele vai dizer mais. Então Moisés, naquele dia, jurou, dizendo, certamente, olha só que Moisés confirma isso, certamente a terra que pisou o teu pé será tua e de teus filhos e tal, perpetuamente. Pois, olha o que Moisés responde para ele. Perseveraste em seguir o Senhor, seu Deus. E agora, eis que o Senhor me conservou em vida, como disse, 45 anos eu tenho, e que o Senhor falou a palavra através de Moisés, mas agora eu sou da idade de 85 anos, ainda estou forte e tal, e eu caminhei esse deserto todo. 45 anos esperando. Abraão espera 25. Josué, aliás, Caleb, espera 45. Eu espero que Deus não tenha essa profecia sobre a minha vida de falar, Cláudio, vai esperar mais 40 anos para você cumprir a promessa que eu tenho sobre a sua vida. Espero que o Senhor resuma um pouco mais e adiante um pouco mais algumas coisas que eu estou esperando que ele faça na minha vida. Mas olhando aqui, dá até um meio desânimo na vida da gente. Mas o que nós temos que entender aqui é que eles guardam a fé, guardam a promessa. A palavra foi dita, eu crie e estou aguardando ela até hoje. Então eu não sei qual é a palavra que foi dita sobre a tua vida. Pode ter sido de cura, que você recebeu há anos, ainda não se cumpriu. Pode ter sido de prosperidade financeira. Pode ter sido uma palavra de ministério. Pode ter sido uma palavra de que Deus te levantaria, te exaltaria, te levaria para X lugares, ainda não aconteceu. E você fala, eu estou aqui andando por ermo, num deserto perdido e a coisa não acontece. Eu te digo assim, calma, espera. E só tem uma palavra para você, persevera. Só isso. Que significa guardar a tua fé. Que
tremendo, né, Cláudio? Guardar, bem guardado mesmo, porque essa é a palavra, guardar não é você jogar para o alto, não é você abrir mão, mas é você guardar, porque fiel é aquele que prometeu. A promessa que foi feita para Caleb, para Josué, para Moisés, né, na realidade, e depois antes de todos eles, Abraão, quem fez a promessa? Foi Deus. Então Deus, ele não erra, Deus não muda, Deus não é infiel, ele é fiel, sabe? E pode-se levar um tempo, que o nosso tempo não é o tempo de Deus, os pensamentos dele não são os nossos, o caminho dele não é o nosso, o caminho dele é maior e os pensamentos são maiores também. Às vezes a pessoa tem a promessa de ter um filho, aí você olha assim, bem, o meu relógio biológico está batendo e cadê o filho? É o que Sara também pensou, porque era justamente isso, a promessa de Deus que envolvia ela também. Vai ter o filho, teria que ter a participação de Sara. E ela já estava o quê? Já com a idade bem avançada. Mas Deus nunca se atrasa e ele é fiel para cumprir a sua parte, a sua promessa. Agora, a nossa parte também temos que ser fiéis. Fiéis em perseverar, que é guardar essa palavra. E não é fácil guardar em meio à oposição e ao não cumprir, que você não vê nada se cumprindo, você não vê um milagre. Aí é que a tua fé realmente está sendo testada por Deus. E Deus, ele é fiel. Essa é a palavra que nós podemos dizer hoje em cumprir. Nenhum desses homens aqui foram decepcionados, nem Josué, nem Caleb, nem Moisés, nem Abraão. O apóstolo Paulo fala muito sobre fé também. Todos eles viveram vidas que tinham altos e baixos, mas eles foram forjados e testados em fé. É algo muito tremendo, né, Cláudio? E o livro de Hebreus até diz algo que até assusta. E eu não quero assustar você, porque hoje a gente vive num mundo de tanta prosperidade, todo mundo só fala em prosperidade, só fala que é apartamento, é carro, é bênção, é dinheiro, que é tudo por aqui e agora. É tão que nem falar da vinda de Jesus se fala mais, né? Porque a terra e o reino é aqui. A pessoa quer reinar, reinar, reinar. Mas o livro de Hebreus é meio cruel, Hebreus 11. Esse que você leu ontem, que você pregou ontem. Porque ele fala que tem gente que perseverou, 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 e ainda não recebeu nessa vida, estou esperando no além ainda. Deus resolveu, falou, meu filho, tu esperou legal e eu vou deixar você para a eternidade. E eu não sei qual é o propósito de Deus, e não sei porque que Deus, às vezes, a gente persevera em fé em algumas coisas, mas ele fala, uns alcançaram e outros, parece que Deus trabalha ou no finalzinho da vida ou um tempo, mas Deus tem hora dele, tem o momento dele, tem o jeito dele. Por isso nós podemos colocar Isaías 55, que os caminhos dele não são os nossos e os pensamentos dele não são, porque são maiores e melhores. Quer seja receber aqui ou no além, foi o melhor caminho, que é o caminho de Deus para a nossa vida. E né, Raquel, uma outra coisa que eu quero falar aqui, a Raquel fala muito de uma palavra que é esperar em Deus. E eu quero dizer que esperar em Deus e perseverar em Deus é fé. É a mesma coisa. E para você esperar, eu me lembro uma vez que eu fui esperar alguém, marquei um encontro com alguém no aeroporto, ele falou, tô saindo para te pegar, às 5 horas da manhã, eu fiquei do lado de fora ali, chegou meio-dia. Aí eu pensava, Deus. Eu estava num outro país, fui até para pregar lá num outro lugar, numa conferência. Eu falei, rapaz, eu não tinha o telefone dele, não tinha nada, aí meu pensamento era, será que ele já veio? Será que o desencontro do horário? Será que ele ainda vem? Será que morreu? Todos os pensamentos correm pela tua cabeça quando você está aguardando. Ainda mais quando você aguarda de 5 da manhã até meio-dia. São 7 horas esperando no mesmo lugar. Agora, e esperar, você corre isso. Então, quem está esperando em Deus, eu não podia sair dali. Eu estava naquele aeroporto, eu falava assim, eu poderia pegar um carro e ir para um hotel, mas como é que o cara ia me achar? Nunca! Você precisava de estar ali no lugar da espera, no lugar do encontro. Então, se você está perseverando e está esperando em Deus, eu só tenho uma palavra para você, não saia do lugar do encontro. Não saia do lugar que você está. Continue esperando, continue fazendo o que você está fazendo. A Raquel colocou a palavra aí sobre fidelidade. Continue do jeito que você está. Qualquer movida fora,
você pode provocar da bênção passar e você não está ali. E você perder o lugar, perder o momento de Deus, exatamente então, porque você ficou fora. Então, fé requer estar onde Deus te colocou, persevere ali naquele lugar, deixa Deus trabalhar, porque Deus é fiel e vai cumprir a sua palavra, porque Ele é o Deus de fé. Amém? Amém? Nós vamos ter que parar aqui, porque nós já excedemos o nosso tempo, nós vamos voltar orando com você daqui a pouco mais.